E aí, pessoal, beleza? Bom, hoje tô aqui, né? Como é que... Pra mais um vídeo da série de Genshin Impact. Vamos continuar, né? Se você quiser ver essa série desde o início, eu vou deixar um card aqui em cima. E, se puder, se inscrever no canal e ativar o sininho. Ajuda demais, beleza, pessoal? É o seguinte... Relax. Né? Vamos pegar o prêmio aqui de missão diária e vamos continuar a missão que a gente iniciou no vídeo passado, perfeito? Espuma do mar e uma pincelada carmesim. Toques finais da ilusão. Vá à Vila Marúzia, né? Para expressar gratidão, Maime espera lhe presentear com uma pintura. Vá à vila com Paimon e espere Maime concluir a pintura. Pra quem não viu o vídeo passado, Maime tá ali, ó, pintando. Nós ajudamos ela, né? E ela vai nos dar uma recompensa. Pera aí. Quando eu tinha chegado ali, tinha aparecido uma notificação de Hidroco. Deve estar embaixo d'água, né? Bora. Deve ter um Hidroco por aqui. Aí, ó. Tá em cima não, tá? Prefiro observar aqui. Né? Não. Vamos descer. Eu vou pegar esse aqui, ó. Evitar problema. Ah, deve estar ali, ó. Aqui está. Bora. Vamos descer. Nós vamos na casa das Melusines pela primeira vez. Vambora. Vá à vila. Inclusive tem ponto de teleporte pra gente pegar aqui, ó. Dois. Squallen Fury. O Cílio tá descendo. Negócio vermelho ali. The wind rises. Too slow. Too slow. Eita, coração. Parece um coração. Tá ali o ponto de teleporte. Vamos pegar aqui. Quit following me. Pare com o Mind, ela já tá aqui embaixo, né? Beleza. Bora. Ela ali. Não, é outra. Aqui é outra Melusine. Cossan, o quê? Cossanziana. Tá. Vocês são de fora, bem-vindos. Não tenho flores para dar como presentes. Não precisa ser tão formal. Neste caso, vou só receber vocês de forma muito entusiástica. Sejam bem-vindos. Muito obrigado. Qualquer coisa que queiram saber, contarei. Você poderia nos falar um pouco sobre a vila? A vila é a casa de várias Melusines. Vocês não conseguem vê-las daqui, mas vão conseguir se continuarem.
todas por aqui são reluzidas incríveis. Então, se vocês forem boas pessoas, definitivamente se sentirão em casa. Sou uma boa pessoa. Isso é ótimo. O que eu deveria dizer em seguida? Ah, esqueci. Mas me lembro que o final era: espero que aproveitem sua estadia. Legal. Que tal passearmos um pouquinho? Da próxima vez que nos encontrarmos, espero ter várias flores prontas para vocês. Valeu. Muito obrigado, hein? Ponto de teleporte está por aqui. Ela tá aqui. Eita, olha lá. Olha lá a casa, rapaz. As casas, né? São algumas. Por que a surpresa? Está feliz que nos encontramos novamente depois de tanto tempo? Como você chegou antes da gente? Não vimos você em nenhum momento. Eu voltei imediatamente depois de arrumar as coisas e acabei esperando vocês aqui. Eu não vi. Essa é a vila? Todas as casas são meio pequenas. Talvez a gente tenha uma chefe Meluzine, uma aventureira Meluzine ou uma arquiteta Meluzine que se especializa em construir casas de Meluzine nesta vila. Como é a sua casa? Minha casa é bem calma. É um lugar para pintar. Tá bom. Ela pegou o atalho. Lar espumante. Vá até a casa. Vou ter uma missão ali. Devo pegar, né? Milzão. É aí que eu quero pegar o... Adventure time. Aqui. Ah, tem um cachorro. Cachorro. Casa maneira, né? Esse lugar é minha casa. Bem-vindos à minha humilde moradia. Não repare na bagunça. Todos os comentários são bem-vindos. Então aqui é um lugar calmo, bom para pintar, porque fica longe da vila, né? Tô de volta, Seymour. Bem-vindo de volta, senhorita. Você está gentil, adorável e radiante. Ô, louco, o cara falou mesmo. Ele falou. Esse é Seymour e ele é praticamente da família. Seymour são eles. São gente boa que impediram os outros de me dar mora. Deixa pra lá. Por que Seymour sabe falar? O que você quer dizer? Claro que ele sabe. Estranho seria se não soubesse. É isso aí, pai. É verdade. Não é mesmo? Não. Para de ficar concordando. Nenhum cachorro robô sabe falar. Já que vocês são de fora, acho que sabem do que estou falando. Seymour pode falar e também é meu melhor amigo. Ele até faz críticas aos meus desenhos. Seu julgamento é bem aguçado. Ele acabou de falar de novo. Paimon tem certeza que Mime não está fazendo ventriloquia. Ou nada. Mas a conversa deles faz sentido mesmo. Você pescou ele na água? Você consegue mesmo achar o melhor amigo desse jeito? Então, pai, não é... não foi assim. Uma vez eu estava procurando por tintas e encontrei o Seymour caído em uma pilha de lixo. Então eu falei com ele e viramos amigos. Mais tarde eu trouxe ele comigo para o meu lar, né? Mesmo assim, essa coisa tem outras funções além de falar. Seymour, dá a patinha. Seymour, cachorro mau.
Ele é tímido, não precisa levar para o pessoal. Me desculpem, por alguma razão, Seymour só fala comigo. Ele fica em silêncio quando está perto de outras pessoas. Ele pode ser um daqueles micautômatos milagrosos. Você só fala com ele o tempo todo, Mime. Ninguém na vila entende arte. Então não tem muito o que falar com elas. Elas se importam comigo, mas é difícil conversar por um tempo. Elas definitivamente não mostram tanto interesse em minhas pinturas como você. Tirando Jacob. Apenas Seymour fala comigo. Tá. E esse Jacob é um amigo? Sim, é aquele colecionador de arte que queria trocar minha arte por Mora. Ele era legal, gentil e falou bastante comigo. Ele até disse que conseguiria entender minhas pinturas. Apesar de tudo isso, ela não vendeu as pinturas para ele. Quanto mais difíceis de se obter, mais valioso fica. Será que as pinturas de Mime são tesouros? Que tal falarmos disso outra hora? Agora é hora de pintar. Esse é o momento pelo qual Paimon esperava. Não acho que eu consiga fazer algo assim, mas vou me esforçar para ser um presente justo. Vou preparar minhas ferramentas, podem esperar. Que tal passearmos um pouco? Vamos lá. Então, peraí, então eu peguei, né, os pontos de teleporte, tudo dessa ilha aqui. Explore os arredores, tem um negócio ali que eu queria pegar. Tá pra lá. Tem aqui baú. Essa caixa contém... É feio mexer nas coisas dos outros. Paimon apenas acabou se deparando com ela. Mesmo assim, me parece que existem alguns componentes de máquina por aqui. Será que as ferramentas são usadas para manter Seymour? Elas devem ter feito mudanças, né? Paimon acha que já vimos esse tipo de cavalete antes. Parece ser um estilo do exterior. Como que as melusines da vila trocam com os comerciantes de fora? Paimon não acha que comerciantes normais seriam bons em mergulhar. Na verdade, isso poderia ser uma ótima oportunidade de negócios para nós, não acha? Se ficássemos com todos os comércios exteriores, ficaríamos ricos. Estaríamos ricos. Foi uma boa ideia. Foi boa sim, pode ter certeza. Né? Tá boa? Seymour. Paimon tem uma pergunta. Por que Seymour é o único mecautômato que consegue falar? Qual é a sua, hein, Seymour? Acho que é como o Baby disse. Apenas fala com ela. Tem aqui uma garrafa. Para que serve essa garrafa? Só tem um jeito de descobrir. Isso parece com tinta. Tem só um restinho. Mas mesmo assim... Eita. Tô um pouco tonto. Que tal sentar e descansar? Estou bem. Não se esforce demais. Tá bom. Loucura foi aquela que eu senti ali. Suas ferramentas de pintura já estão prontas? Ô mulher, você já falou isso. E tá sem tinta? Falo da coisa que deveria estar dentro daquela garrafa. Uma cor quente e bonita. Esperem por aqui. Irei pegar. Tá bom. Você precisa coletar essas tintas? Sim, eu quero desenhar as coisas mais belas. Tintas comuns são boas, mas elas não vão conseguir transmitir o calor que você emana. Espera um pouquinho, vou pegar as tintas. Podemos ajudar. Minhas mãos não são pequenas. Não precisa se preocupar, eu sempre fiz sozinho. Tá bom. Então você não tem amigos para ir com você? Por que está se desculpando? Você se sente mal por mim porque Seymour não se mexe e eu posso me sentir sozinha? Você é muito gentil. Deveríamos ir juntos. Vamos juntos. Vamos lá.
Vamos ver essa tinta que ela pega. Tá pra lá? Eu quero pegar esse negócio aqui primeiro. Tá nessa direção. Tá aqui. Pode estar em cima, pode estar embaixo. Não. Consegui, vai depois, bicho. Aqui dá pra descer? Não. Então vambora. Vamos seguir por aqui. Espera aí. Aqui talvez. Achei que daria pra ir pra lá, né? Pra pegar o negócio, mas não dá não. Bora. Futuro eu pego esse negócio aí. Deve estar talvez no... lá no solo, lá em cima, né? Ela vem pegar a tinta aqui nesse lugar esquisito. E esse bicho estranho aí? Enfrentar a primeira vez, vamos ver. Uma torre ali. A mãe me falou que eles eram gentis. Não é não. Primo fissurador quebra rocha. Uma forma de vida estranha que não possui nada em comum. Na batalha entrará em estado de estresse, lançando um poderoso ataque. Tá. Esse aqui é o boss que a gente enfrentou. Coisa de puzzle. Bola flutuante, a gente viu hoje. Lugar solitário. Olha isso, caiu ali um. Opa, já tô vendo um negócio ali, ó. Tem que ir lá pegar depois. Esses são os minérios. Agora precisamos fazer a seguir, é. Mano, ela vai pegar esse trem vermelho esquisito aí. Simplesmente minerar não vai funcionar. Use o prisma para ressoar. Pera aí que eu quero pegar. Primeiro vou derrotar esses bichos aqui. Que é diferente dos outros, não sei porquê. Pra mim é idêntico ao outro. Unnecessary. Cadê o negócio? Tá por aqui. O personagem agarra nisso aqui. Agarra. Tá ali. The wind rises. Como é que é? Use o prisma para ressoar. Acima 16. Acima 18. Como assim ressoar? Então eu atiro e ele
Manda um tiro onde eu mirei. Então é assim que vamos fazer isso. Se moemos esses minérios, até virar em pó, poderemos fazer tinta, não é? Cadê a Maymie? Ela deve ter ido na frente. Tô tonto. Será que é fome? Deve ser. Mano, esse cristal aí tá me dando problema de cabeça. Esse cristal, rapaz. Nossa, olha essa. Mano, eu errei. O negócio tá aqui, eu errei. E o dali não dá porque tem um negócio na frente ali, ó. Não sei se eu mirar um pouco de lado, será que vai? Não, bate ali, ó. Esse barco tá aqui exatamente pra eu não conseguir. Se eu atirar esse no outro, liga o outro. Então é isso. Entendi. Demorei, mas entendi. Ela tá ali. Negócio esquisito aí, mulher. Cuidado. O que que você achou aí? Já deve ser o suficiente. Enquanto minério, posso fazer um montão de tintas. Não precisa agradecer, mas eles são todos vermelhos. Você vai ter cores suficientes? Não se preocupe. Hora do último passo. Você vai moer os minérios e transformá-los em tintas. Se você quer colocar dessa forma, contanto que precisamos moer as tintas, então deve existir mais dois passos. Esses minérios contêm muitas impurezas. Se fôssemos fazer tintas com eles assim, as cores não ficariam uniformes. Elas pareciam sujas. Pareceriam sujas? Pai, eu não sabia que tinha tintas. Que tinham tantas coisas a considerar. Acho que é isso que te faz ser uma mestre das artes. O que fazemos? A essa altura precisamos encontrar minérios mais puros, moê-los e então misturá-los. Dessa forma, a quantidade de impurezas irá diminuir e as tintas serão mais bonitas. Não seria mais fácil apenas ter usado os minérios mais puros? Não tem tantos minérios de alta pureza. É o mesmo que dizer, se não tem maralga para comer, vamos comer torta disso aí. Uma metáfora culinária, parece que não tem outros veios de minério por perto. Sim, precisaremos ir mais fundo neste lugar. Vocês querem descansar? Vamos com você. O que é aquilo ali? Um vórtice vermelho? É um atalho. Vocês nunca viram antes? Devia ter muitos pelo caminho. Parece bem terrível. Será que é como diz o ditado, os caminhos mais curtos são os mais perigosos? Bem, eu sempre pego atalhos com esses. Eles são seguros. Se você diz, já que chegamos até aqui, então é melhor a gente ir. E o meu personagem está passando mal. Vá para o lugar muito quente. Esse atalho é diferenciado. Olhando de perto, parece mesmo que passamos por esse lugar. É, esse aqui foi onde a gente desceu. Isso mesmo, e esse lugar parece quente e seguro. Meu pai me falou dele e também disse que contém minérios. Podem deixar que esses eu resolvo. Esses não parecem tão diferentes do tipo comum. Mas as cores são totalmente diferentes. Sério?
Não são todos vermelhos? Sim, mas existem diferenças bem óbvias entre os tons de vermelho. Olha, não consigo notar não. As diferenças, na verdade, são bem pequenas. É normal que você não consiga distinguir. Você não disse que era óbvio? Você provavelmente sabe muito mais sobre pintura do que nós. De qualquer forma, Paimon não sabia que pintar é tão difícil. De novo, mano, vou cair aí, né? Eu escutei alguma coisa. Não se preocupe comigo. Será que isso tem algo a ver com os minérios? Eu acho que tem. Mas Vibe tem trabalhado com esses minérios o tempo todo. Então não deve ter problema. Talvez se pegarmos algumas extras para vender, minérios que são ainda mais puros. Você quer dizer que os minérios de alta pureza necessários para a tinta são tesouros sem preço? Mantor? Você pode coletar alguns desses cristais e colocá-los em alguma área próxima do local que apareceram. Coletar esse, né? Eu posso coletar e colocar tipo aqui. Aí eu posso. Aqui é a área, ó. Tem uma área aqui, tá vendo roxa? Que é onde eu posso no máximo colocar o negócio. Foi mal, Oswaldo, eu acordei você, cara. Como assim não pegou? Aí eu pego esse, ele fica até aqui no máximo. Como é que eu faço então? Não vai até lá, não vai? Ô louco! Ó, eu tinha que passar por esse para depois ir lá, mas foi direto. Vamos falar com ela ali. Desculpem pela demora, isso é. Não estávamos só assistindo, também coletamos. Obrigado. Tintas lindas, aqui vamos nós. Você parece muito satisfeita. Tá tão na cara assim. Não dá para esconder. Não, não está. Mas você está certo, estou feliz. Agora podemos fazer várias tintas. Pelo menos em parte. Tem outro motivo? Vamos voltar primeiro. Tanto faz, a gente precisa voltar para pegar aquela pintura mesmo. Então, vamos aqui. Esse cristal está fazendo nosso personagem ter problemas. Vamos ver. Oi. A pequena invenção de Alain. Exatamente como eu me lembrava. Hã, chefe? Procuramos pela casa dela, mas não conseguimos encontrar as tintas que você queria. Não conseguiram? Bem, a gente encontrou mesmo algumas garrafas de tinta vazias. Elas tinham um cheiro muito pungente que causava enjoo. Entendo, então as tintas foram usadas. Que coincidência infeliz. Você e seu pessoal limpem este lugar, não queremos chamar atenção. Quanto às tintas, vou pensar em alguma coisa. Esse cara deve ser o cara que queria comprar as pinturas. E as pinturas são usadas essas tintas malucas aí. Então tem alguma coisa nessas tintas aí, porque o pessoal tá querendo muito essas tintas, né? Tinta entre aspas, né? Entendido.
Não conseguimos concluir sua comissão antes que você pudesse vir pessoalmente ajudar aquela coisinha. Esses dois estranhos apareceram. Tá falando de nós, né? Quem te ajudou no vídeo ontem. Mas tudo bem, não estou incomodado. Bem, não é tanto quanto a isso. Mas você não acha que isso contaria como um caso de força maior? Sobre a remuneração que discutimos antes? Não se preocupe, você será paga. Sério, obrigado. Seja qual for o caso, não vou mais tomar seu tempo. Apenas limpe esses rabiscos. Rabiscos bagunçados? O que vocês estão fazendo aqui? Ei, cara roxo, você está metido com aqueles ladrões que queriam roubar as pinturas? Agora Paimon sabe o que vocês querem. Você contratou as pessoas para roubar as artes, para criar uma oportunidade para que você salvasse ela. Ganhar sua confiança e então alcançar seus objetivos. Paimon não sabe exatamente como dá para usar tintas de um jeito malvado, mas... Bisbilhotar é algo feio. E olha só quem está falando. Quem é você? Pode me chamar de Jacob, sou um viajante colecionador de arte. É um prazer em ver de novo. Tudo o que você me disse era mentira? De que você nunca viu pinturas como essa antes, que você gostaria de colecioná-las, de que você conseguia entendê-las? Você fez tudo isso por coisas que não têm nada a ver comigo? Você entendeu errado. Eu nunca tive a intenção de te enganar. Até mesmo agora, eu não tenho nada além da admiração. Mas você chamou elas de rabiscos bagunçados. E eu lamento pelas minhas palavras. Eu estava mesmerizado pela sua natureza imprevisível e caótica. Mesmerizado? Nunca ouvi essa palavra. Eu posso apreciar a beleza nelas, compreensível para o resto do mundo. Sério? Claro que sim, sua técnica é como se fosse mágica. A forma que você usa as tintas, o jeito que você pincela. Não cai na conversa dele. Você está mentindo. Para que você quer as tintas? Você é esperto. Ao invés disso, deixe-me te perguntar isso. Para o que mais você acha que essas tintas podem ser usadas? Você tentou comprar as pinturas por um preço alto. Pense nisso como uma pergunta para se indagar. Por ora, vou lhe dar uma ideia. Vocês coletaram os materiais? Neste caso, permita-me te fazer uma pergunta. Você poderia me dar? Eu não tenho intrigo com você, não precisamos ser inimigos. Em troca, posso te dar qualquer quantia de mora. O que está me pedindo? Essas tintas são nossas. Vocês realmente estão esperando uma resposta ou apenas tentando estar na minha... testar minha atitude? De qualquer forma, eu responderei honestamente. Nós sabemos que Maime não tem como me impedir de pegar as tintas, mas o mesmo não vale para você. Não vou escutar você, seu mentiroso. Não fale mais nada. Você vai me dar a resposta correta, não é mesmo? Claro que a gente vai fazer a escolha certa. É um não bem grandão. Então essa é a resposta, entendido. Primeiro preciso agradecer a vocês por ajudarem a coletar essas tintas. Fico desapontado de dizer isso, mas é aqui que encerramos. Como assim ele vai mandar? Você me entendeu errado. Eu disse que aqui encerramos e não adeus. Senhorita Irus, eu gostaria de mudar os termos originais de nossa comissão. Se livre dessas pessoas quanto ao seu pagamento, 7 vezes o valor original. Cara, não vamos conseguir derrubar esse cara por conta própria. Vocês são mercenários, não são? Vocês deveriam saber mais sobre o combate do que eu. Vocês estão em maior número. O que é essa fixação no inimigo mais forte? Não é mais fácil pegar alguém que não saiba lutar? Você quer dizer que a gente, tomando ações razoáveis e necessárias para alcançar um futuro além da nossa imaginação?
Pagamento 7 vezes maior não tem jeito. Sinto muito, garotinha. Ih, vai pegar ela. Por favor, não se importe com minha aparência. Minha diretriz principal é barulhos mecânicos proteger você. O quê? Estou aqui, senhorita. Você continua gentil, amável e radiante. Afastem-se. Eita, ele vai ajudar nós, hein? Ele vai ajudar nós. Cadê? Tem que parar aqui embaixo, cara. Tá roubando aqui. Tá aí. O que é isso? Lixo antigo. A invençãozinha de Alain. Você esteve dormindo por anos, não esteve? Quer apanhar também? Por que você está tão obcecado por essas tintas? Não falou não, cara. Você só falou o que é as tintas. Se nos encontrarmos de novo, estou ansioso pelos seus desenhos futuros. Muito bem, estou de saída. Vamos, senhorita Iris. Temos outras coisas a fazer. Tem algo errado com o Seymour? Já era. Deve ter acabado a bateria. Sem bateria, então quer dizer... Você está bem? Ele sempre quis me enganar dizendo todas aquelas coisas como eu amo suas pinturas. Eu consigo entender suas pinturas. Ele danificou Seymour. Jamais perdoarei. Mime, vamos procurar por algum engenheiro. Eles devem conseguir consertar. Vamos arrumar as coisas primeiro. É nóis. Se Seymour não puder ser curado... Se Seymour não puder avaliar minhas obras como ele costumava fazer, obras que ninguém entende, isto é realmente uma obra, não é? Elas são apenas o que aquela pessoa disse, rabiscos. Não diga isso, até aquele cara roxo disse que havia algo mágico e imprevisível. Paimon também ama suas coisas. Além disso, Paimon queria te perguntar isso desde cedo. O que você quer dizer quando fala que todos da vila não entendem arte? Ninguém entende as pinturas. Eles só não entendem porque não têm uma experiência artística. Então eles não conseguem entender os significados. A gente pode ver as pinturas? Claro. Você pega um desenho do chão. Paimon também não entende muito bem, mas parece incrível. Tão linda. Você não precisa se esforçar para dizer algo legal. Sei que você está tentando ser legal. Paimon não consegue entender o que você pintou. Eu consigo entender. Eu estou ouvindo os gritos aí. Conteúdo? Você não precisa me confortar com mentiras. Essa pintura retrata dois ursos fazendo toca aqui. Um trono submerso, um campo de neve queimando. Eu não consegui ver a pintura, como é que eu vou saber? Vou mandar um urso. Hã? Você entendeu mesmo? O que você achou? É muito bonita. Sério, você não precisa mentir. Vamos lá, eu acertei bem pelo urso mesmo. Paimon não entendeu essa pintura, mas ela certamente achou bonita. Obrigado, há tantas coisas que quero expressar através de minhas pinturas. Mesmo assim, essa é a primeira vez que alguém entendeu minhas pinturas. Olha só, acertei. Então, lentamente eu comecei a entender. Embora elas não entendam minhas pinturas, ainda estavam tentando ser legais comigo. Então, eu estava muito feliz. Jacob disse que entendia. Eu pensei, finalmente, alguém consegue ver. Aquele cara roxo, ele é péssimo. Mas nada disso importa agora. Pai me falou de muitas paisagens bonitas. Sinto que o mundo é um lugar bonito. Isso me deixa feliz.
mas a maioria das Belusines só sabe me encorajar dizendo que as minhas pinturas são bonitas. Por isso que Seymour é um amigo tão importante, tá? Depois de ouvir o que Jacob disse, pensei comigo mesmo, no futuro eu só deveria mostrar minhas pinturas para Seymour. Outras pessoas só tentam me confortar. Já que você consegue entender, isso significa que elas não estão completamente além da compreensão. Então, como Seymour, vocês agora são meus melhores amigos. Oh, aí sim. Vamos continuar limpando. Vocês ajudam o Mime a pegar as pinturas. Aceitem isso como quando nos conhecemos. Ah, parece que você está de bom humor. É ótimo. Sinto feliz quando estou com vocês, como quando eu estou pintando. Ainda assim, pelo jeito que você está guardando, Paimon está sempre pensando que vocês têm mãos pequenas. E suas mãos são ainda menores. Você é Mime da mãozinha. E você é Paimon do Brasil. Ai, ai, ai. Tá bem, Paimon retira o que disse. É, mas se ferrou, tentou bom apelido aí. Porque minhas mãos não são pequenas. Mas falando de pinturas, eu sinto muito. Não vou poder pintar para vocês agora. Eu não posso deixar Seymour assim. Mas eu vou pintar para vocês quando terminar de consertar Seymour. Vamos para a corte de Fontaine procurar por algum engenheiro. Engenheiro? Eu quero consertar eu mesma. Você sabe consertar? Claro que não. Hã? Mas então como você vai consertar? Pai disse que ele viu muitas máquinas intactas e desmontadas. Ele pode me ensinar como consertar. Pai, você mencionou esse pai algumas vezes. Como ele é? Será que pai me disse algo ruim? Lá vamos nós. Com quem está falando? Aqueles que estão em casa não são suficientes? Mano, ele tá conversando com alguém ali, velho. Com alguém que eu não tô vendo. Você está falando com a gente de novo? O pai acabou de me dizer como curar Seymour, apenas precisando coletar componentes suficientes. Não precisam se preocupar, eu vou pintar para vocês. Ah, com quem você está falando? Com o pai. E quem raios é esse tal de pai? Pai é pai. Vocês não conseguem ouvir a voz do pai? Ah, sim. Será que ela entrou em choque quando Seymour quebrou? Enfim, vamos só levando isso com a barriga. A gente ouviu também, mas não sabemos nada sobre mecautômatos. Eu preciso de alguns componentes. Qual tipo? Desse tipo bonito. Parafuso. Isso é uma peça de sucata. Se realmente é sucata, eles são brilhantes e bonitos, estão por toda parte. Quando a gente se ajuda, damos componentes como forma de agradecimento. Então esse é o tipo de moeda da vila? Moeda? Tipo mora? Acho que sim. Mesmo que Jacob me disse uma pilha de componentes por minhas pinturas, eu não aceitaria. A gente só precisa coletar componentes. Não, eles são como mora. Arranje componentes para mim. É como se pedisse a vocês, sei lá, ganhasse mora. É, não tem problema, já acostumei. Eu também vou sair procurando eles. Tá bom. Fizemos o ato 1. Agora veio o ato 2, perfeito? Vou deixar para o próximo vídeo, tá bom? Pergunte sobre os componentes pela Vila Marúzia. Próximo vídeo a gente segue essa missão. Vamos enfrentar um boss aqui agora, perfeito? Nós já enfrentamos esse. Nós já enfrentamos esse. Então vamos para esse aqui que eu não enfrentei até agora. Suíte Criozéfira. Deixa eu marcar aqui. Vamos enfrentar pela primeira vez esse boss. Vamos ver. Bora lá.
Fallen Fury. Ô louco, hein? Ô maneirão, hein? E meu parceiro, tu que criou isso aí? Foi tu que fez? Parabéns, hein? Ó. Que isso, é espetacular. Ah, ué. O sinal tá pra cá? É com ele que eu tenho que falar? É nóis, eu me chamo isso aí, sou um pesquisador. Acredito que vocês dois estão aqui para testemunhar a suíte. É isso aí que eu quero. De acordo com o plano geral, Sr. Bossu, Capelius e Copélia são autômatos dedicados à dança. Mas após eu assumir o projeto, eu também adicionei um pouco do meu entendimento de pneumosia. Sim. Então, como pode ver, eles não só apenas são bons em dança, mas também lutadores. Acredito ainda haver muito espaço para melhora. Necessitamos de grandes quantidades de dados experimentais para aumentar a proeza de combate. Eu posso ter ficado entusiasmado demais durante o desenvolvimento. Então tu colocou muita arma neles, cara. Eles são a inundação de Copélia e o castigo de Copélios. Isso quer dizer que precisaremos do dobro de dados. Contanto que possamos iterá-los, a alegria do nosso sucesso será dobrada. Tá. Você enfrentará uma apresentação fantástica dos mecautômatos de isso aí. Antes do desafio começar, você precisará falar com esse cara. Que eu estou falando, né? Para escolher o espetáculo desafio. Tem a inundação de Copélia, uma apresentação de mecautômatos de Copélia, que usa energia especial ou cia, ou castigo de Copélios, em que seu protagonista usa energia pneuma. Você obterá recompensas correspondentes ao segundo. Não, correspondente segundo desafio escolhido. Na flor de linha lei. Após concluir, tá? Que me diz? Cara, manda aí, eu quero jogar. Eu vou tentar primeiro inundação de Copélia. Diferenciado isso aqui, hein? Olha isso, cara. Nossa, aí fora. Olha isso. Ó. Oh. Switch. Quirozéfira, dualidade lá do ar. Solidify. Oh, que top, hein? Ó, oh, lançou o vento maluco. Eita, ô louco. Bora lá. Oh, esse aqui, mano, é o chefe mais bem feito. Tô falando assim, dos chefes, sabe, de 40 de resina que a gente gasta. Deve ser 40, né? É o mais bem feito. Não tô comparando com os chefes, aqueles brutos não, tá ligado? Tipo a baleia, o Tartaglia. Tô falando dos chefes normais.
Que maneira, hein? Ó. E aí, Drake? Maneiro demais esse aqui, ó. Tem muita vida, hein, Lulu? As you wish, main Fräulein. Muito demais. Tá. Tá, então peraí. Então, eu acho que se eu escolher o outro. Será que vai mudar o movimento? Eu acho que não. Tá, então eu tenho que esperar, né? Tá. Eu acho que se eu escolher o outro. Sair e voltar. Se eu escolher a segunda opção, será que vai ter movimentos diferentes? Ou será que é o mesmo movimento, só que com. A recompensa só é diferente. Eu queria ver isso aí. Maneiro demais, hein? O mais bem feito. Principalmente os movimentos. Né? Vou voltar lá e ver se atualizou. Não sei, né? Top demais, hein? Vamos lá ver. Eu acho que não voltou ainda, não. Ah, já voltou. Então agora eu vou escolher a segunda opção. Eu quero escolher tentar o castigo de Coppelius. Solidify. Ó. Eita. E mudou estranho. Os golpes diferentes aí. Deu o escudo. Solidify. By royal decree. Oswaldo tá dançando junto. Reestruturou o escudo. Vamos destruir, acho que vai ficar assim um tempão, né? Bora. Então mudou o golpe realmente. Search for. Bow your head.
order guide you. Midnight Phantasmagoria. Behold. Upon the gale. By royal decree. Até o áudio tá bugando agora. Pra mim o áudio deu umas travadas brutas agora. Que isso, hein? Muito demais. Curti. E é diferenciado, né? Pode escolher dois. Ele é tipo, é dois chefes, né? Dois prêmios diferentes. Muito demais. Dificilmente acho que vai ter um outro chefe tão bem feito assim. Desse de 40. Né? Então é isso, galera. Próximo vídeo a gente segue. Vou ter saído aqui pra não dar ruim. Segue a missão ali, tá bom? Bom, espero que vocês tenham gostado. Se puder, deixar o like. Muito obrigado e até o próximo vídeo aí.